Olha como é que tá aí a minha casa cheia d'água, olha meu quarto. Olha meu banheiro. Olha o outro quarto. Olha a sala. Olha como é que tá a minha sala aqui, ó. Olha aí como é que tá a minha sala, água entrando, ó. Olha a minha cozinha. Olha o terraço. É água, menino. Aí, Heraldo, pede a casa da tua mãe. O cara foi querer passar, a enxurrada levou. A sorte que segurou no poste lá, ó. É doido, é, seu. Minha não passa, minha tropa. Passa nada, bebê. Próximo litero aqui, ó. Como é que tá aqui de água? Carro não sobe, carro não desce, pra lado nenhum. O rio transbordou. Olha como é que tá aqui de água. Lindo, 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 lindo! Tá todo mundo ilhado! Aí, Bial Mendes, como é que tá a Rua da Mangueira aqui no Pirapora? Rua de baixo aqui do Pirapora. Aí, rio transbordou, tudo cheio as casas. Olha aí, como é que tá? Pirapora. Olha o rio, como é que tá aí, Bial Mendes? Tudo cheio. Olha aí, tudo cheio. Rua da Mangueira aí, ó. Isso. Rapaz, tome água. Tome água em São Luís. Olha como está a entrada da cidade operária. Bora.
Nossa, é sério aqui. Ajudei a fazer uns resgates aqui, ó. É doido. Os caras aqui precisaram de corda, que a gente teve que tirar os pessoal aqui dentro do carro. Tá um pânico aqui, ó. Muita água. Aí tem de água. E tá aí, ó. Transbordou. Estrada de Ribamar completamente alagada, trânsito totalmente parado. Olha só. Cuidado com a senhora. Cadê o moleque? Tá inundando, gente. Olha aí. Olha aí, ó. Varandão, ó. Tô indo pra lá. Olha lá como tá. Olha como é que tá a minha casa. Olha a frente da minha casa como é que tá, ó. Se eu abrir aquele portão ali, eu acho que a enxurrada aumenta mais. A rua é, pessoal, como tá? Tá um rio. Essa moto tá pra ser arrastada. Tá demais. Dá pra pescar um peixe bacana. Acorda no curtinho. Galera, boa noite. É, aqui anil em frente ao Lítero. O rio encheu, que transbordou os dois sentidos, totalmente congestionado. Quem tiver vindo sentido Coab aqui pelo Lítero, pelo anil, volte. Quem tiver do anil sentido João Paulo, voltem. O carro dele bodou, tá aí. Ih, Goló, o que aconteceu? Eita, carai. Égua, deu merda. Pra dentro do rio.